carona, questão legal. O programa não veio conferir a abertura do Conexões Globais, direto da Casa de Cultura Mário Quintana, aqui no centro de Porto Alegre. O evento começou com um debate sobre cultura e ética, vamos dar uma conferida no trecho da fala de um dos palestrantes, o Fábio Malino. Confere aí. E também com seu compartilhamento. Eu acho que